Olá, vim aqui para falar da nossa ficha de leitura de hoje, que vai ser sobre o R, né? Então, não é essa ficha que vocês vão ler lá, que está na apostila de vocês, é outra, mas só para a gente citar como exemplo, né? Então, como é que eu uso o R? Vou usar o R forte? Vou usar. Vou usar o R fraco? Vou usar. Mas quando é que o R forte vai aparecer? Ele vai aparecer quando ele for inicial, quando tiver no comecinho da palavra, ó, rei, rato, rádio, né? Aí ele vem forte. Relógio, Regina, rainha, Roma, risada, rir, rio, rua. Então, é isso daqui. Quando eu uso um R só no começo de uma palavra, ra, re, ri, ro, ru, rão. Olha lá, rato, rei, rio, roda, rua, Roma, raposa, rabanete. Neste caso, então, a gente usa no começo da palavra um único R, eu não posso usar dois. Depois eu tenho também o R no meio da palavra. Eu vou usar um único R no meio da palavra quando ele estiver no meio de duas vogais. Aro. Então, ó, o A e o R no meio. Ele tem um som fraco. Aro. Arara. Arame. Então, ó, o R está em vermelho, ele aparece no meio de duas vogais. Uma vogal A, vogal O. E aqui o som fica fraco. Era, re, ri, ro, ru. Olha lá. Ouro, couro, marido, Maria, Marina, amora. Então, o som é fraquinho, tá? Quando é que eu uso R com som diferente aqui também, ó. No final da palavra eu vou usar um R só. Amar, andar, correr, comer, falar, ler, ver, ser. Então, sempre que acabar com o som de R, né? Você ouviu que terminou com R no final. Até a gente brinca na classe que a gente fala ele bem puxadinho, lá, motor, amor, né? Esse sonzinho é um R só. Parece um som forte, mas é um R só. Então, hoje a gente está falando sobre o R fraco no meio da palavra e o R no início da palavra. No início, vou voltar lá a fichinha aqui para a gente ver. No início, ele é forte na nossa fala. Por quê? Porque ele vem sozinho na frente, então ele se acha forte, ele é o valente. Então, ele tem o som forte. Ra, re, ri, ro, ru. Quando ele está lá no meio de outras letras, ele não se sente forte, ele tem medo dos outros coleguinhas, aí ele fica fraquinho. Aro, arara, arame, tá? Então muda o som. No meio de duas vogais, um R só. E aí depois eu faço um outro vídeo para a gente estudar quando é que ele vem dois juntos, que ele fica mais forte. Aqui, por enquanto, só o ra, re, ri, ro, ru no início e no meio da palavra ra, re, ri, ro, ru. Repetindo aqui, ó, ralo, rei, rainha, rama, rato, rata, raso, riso, rir, risada, remo, rua, Roberto, Raíssa, Reginaldo, Regina, rima, Roberto aqui de novo, roer, ruim e ruiva,
né? Porque eu tô lendo aqui, quando eu leio invertido. Mas por hoje é só, tá bom? Então vamos fazer a leitura lá das suas fichinhas que falam da letra R no começo. Beijo grande.